aqui com essa maquiagem maravilhosa. Maravilhosa, tá, galera? Quem fez em mim? A gente. Pois é. E o que a gente vai fazer hoje, meninas, no canal? Vocês me trouxeram aqui pra gente fazer o quê? Experimentando doces japoneses! Ah, meu Deus, te agredi, machucou? Não. E aí, a gente vai experimentar qual primeiro? Escolhe um biscoito da sorte. Ah, é? Vamos começar com o biscoitinho da sorte. Ó, como vem os biscoitinhos, vem assim. E agora eu e as meninas vamos escolher e vamos ver a nossa sorte de 2019, hein? Tão confiante? Tô muito confiante. Eu também tô com essa maquiagem maravilhosa que vocês fizeram em mim. Gente, quem quiser ver a maquiagem, vai lá no canal dela. Como a gente fez. Tutorial passo a passo que vocês usaram em mim, né? Eu quero ver esse daqui. Então vamos lá, meninas, vamos abrir nosso biscoitinho da sorte? Olha como é que vem. Parece o Pac-Man. Vamos comer, vamos lá, meninas. Tem que abrir primeiro. Ei, tem o papel. Ó, tem o papel dentro, você vai comer o papel. Ai, eu não tenho mais. Ó, o meu eu vou falar primeiro, tá? Posso? Pode. Quando três pessoas viajam juntas, esse número diminui a um. Ao se viajar, só encontra-se um companheiro. Você entendeu o quê? Nada. 3, 3, 3, 3. Eu acho que ele tá. Vamos ler de novo, deixa eu ler. Não, mas ai, tem número, eu tenho número. Vou jogar na Mega Sena, meu Deus. Quando três pessoas viajam juntas, esse número diminui a um. Ao se viajar, só encontra-se um companheiro. Você entendeu o quê? Eu entendi que só tem que viajar você mais uma pessoa. É isso, professor. Eu acho que eu entendi. Ah. Você se que... Eu também entendi isso. Eu acho que eu entendi que a gente tem que ter cuidado pra não perder os parceiros. Porque depois você pode ficar só com um companheiro. Ah, isso mesmo. Então vou fazer uma viagem mais três. Eu acho que isso aí é sorte conspirando do nosso favor, hein? Você está se encaminhando em direção à alegria. Gostei, gente, do que tá aqui escrito, amei. E meu número daqui, da minha riqueza, tá aqui atrás. Vamos jogar na Mega Sena que a gente vai brigar. É. Agora é você, vai. O investimento mais lucrativo é o amor ao próximo. Combina com o nosso canal. Combina com o canal de vocês. É. Eu amei, eu já tô comendo meu biscoitinho. Eu também já. Eu já comi. Galera, elas escolheram esse docinho aqui. É uma linguiça. Isso aqui é uma linguiça, galera. Não, você foi, tá pra comer, eu, né? Não fui eu, foi a Joana. Ela vai ser a primeira a comer, porque ela que dá pra comer, então ela vai ser a primeira a comer. Ai, gente, é uma linguiça. Que nojo. Eu não sei. Tá com sangue. Ai, o cheiro é horrível. Agora você vai comer. Você tá. Você tá gostando pra comer, agora você vai comer. Vai, come. Vai. É bom. Sério? Só que é um pouquinho apimentado. Ah, eu gosto de apimentado, então acho que eu vou gostar. Vamos lá. Ai, é nojenta. Que nojo, menina. Vocês vão me fazer comer. Caiu a minha linguiça. Vamos lá. É apimentada de quê? Caraca! É muita apimentada. Pimenta pura. Come, não pergunta, só come. Vai, vai. Morde mesmo. Cara, que pimenta. Água. É pimenta pura mesmo. Vai, qual o próximo que a gente vai experimentar, meninas? Jesus! É muito apimentado. Então, elas pegaram de dois sabores. Elas pegaram esse aqui. E esse daqui. E esse aqui, galera. É lixia e morango. Já abriu de morango. Ai, nossa, minha linguiça tá queimando. Tá aqui, é um pozinho, galera. Que tem aqui dentro. Vamos lá? Todo mundo abriu? Uhum. Dole uma. Dole duas. Dole três e. Olha o barulhinho, vem cá. É bom. Muito bom, gostei desse. Eu quero outro. Não, vamos deixar a barriga... Lixia! Próximo. Esse aqui são palitinhos que a gente vai mergulhar em chocolate com morango. Elas escolheram esse aqui, galera. Calma aí, deixa. Aí. Ai, olha Mostra que legal. Como é que é dentro. Aqui tem os palitinhos, molho de morango e chocolate. Só vamos no chocolate. Ah, eu vou provar os dois. Eu também. Eu posso não gostar muito de morango, mas vê que o molho é bom. A calda, né? Gostou? Deixa eu pegar. Tô com a tia, tá com dificuldade de pegar um negócio que eu tô entendendo. Eu vou morango. De morango. Nossa, muito bom. Parece iogurte de morango. Dá mais um palitinho.
de chocolate. Ai, que delícia. Gostei. Mas vem tão um pouquinho de chocolate, né? Mas eu adorei. Gostou? Eu gostei mais do chocolate. Gostou mais do chocolate? Ela quebrou. Ela quebrou dentro do molho. Gente, isso é uma delícia. Os três até agora foram muito bons. É, tirando o galinho, você é muito apimentada, mas eu gosto de pimenta. Não, mas pra quem gosta de pimenta, é bom. Uhum. E o próximo doce vai ser qual agora? Vamos mostrar. Isso aqui é tipo uma balinha. Ó, Camila, só veja abrir. Agora a tia que vai abrir, ó. É essa balinha aqui e, como vocês podem entender, eu não tô entendendo nada. Vocês estão entendendo, menina, o que tá chegando aqui? Olha, a gente só foi pegando as coisas que a gente não entendia. E que veio pra saqueira é legal, né? É, que veio pra embalagem legal, vamos pegar. Tá, então veio pacotinho. O legal dos doces japoneses é que eles são bem embaladinhos. Só que são carinhos aqui no Brasil. Vai, a minha tá aberta. Tá aberta de todo mundo? Olha só. Como é? Abriu do outro lado. Uma bolinha branca. Isso come. Eu tô achando que isso aqui é tipo uma balinha de coco. Também, vamos ver. Pode lá, de juntas? Tem cheiro, tem cheiro. Um, dois, três e... Eu gostei. É dura. É dura. Eu gostei. Gostou? Parece de coco. Não tô conseguindo... identificar o gosto. Parece mais de coco. É doce. Que é doce, é. É bem dura. Dura. É bem dura. Mas é gostosinha. Eu gostei. Não é gostosinha? Então tá aprovado esse doce. Aham. Eu tô confiante que foi essa que ela comentou. Então, galera, porque eu já fiz esse vídeo no meu canal e eu falei que teve um que a minha irmã comeu, que elas compraram e minha irmã vomitou. O próximo biscoito que a gente vai provar é esse aqui. Ai, parece. Ele é daquele molho. Meu dente caiu. Opa! Sério? Caraca, mostra aqui, mostra no canal. Isso é inédito, cara! A bola... Isso é inédito! A bola... A bala puxou... Olha aqui, galera, o dente dela caiu de verdade! Olha que legal! Oh. Olha isso! Galera, no meio da gravação do canal das meninas, olha o que acontece, mostra! Ela perdeu o dente, olha isso aqui, gente! Ela perdeu o dente, inédito, no canal dela, gente! Se inscreva lá no canal, né? Eu não perdi, ele caiu porque ele já tava mole. Ainda bem que não é permanente. Imagina! Então, galera, depois de uma pausa aqui, porque a minha amiguinha perdeu o dente, né? Que é normal, que ela já tava em fase, né? É o segundo dessa semana. Caramba, já tá, já chega de cair dente, né? Já caiu muito dente. Nós vamos provar esse aqui, que ele é de wasabi. O wasabi, pra quem não sabe, é um temperinho verde, pra quem come japonês. Então, pega fogo. Ela tá crente que é esse que ela vai fazer ela vomitar. Vamos ver se é esse que vai fazer ela vomitar, galera. Não dá. Abre normal. Ó, querendo perder o outro dente aqui. Parece um macarrãozinho. Ó. Ah, parece macarrão parafuso. Mostra aí, perto da câmera. Aí. Vai, um, dois, três e... Não é esse. Ah, gostosinho. Dá com cuspir? Adorei ele. Qual é o próximo agora que a gente vai experimentar? Eu acho que foi esse agora. Ah, esse é bem legal, galera. Olha esse como é bem coloridão, ó. Eu vou pegar um rosa pra combinar com o canal. Eu vou pegar esse laranja aqui. Tu escolheu qual cor? Eu peguei o maior, né, gulosa? Verde. Um, dois, três e... Cara, que horrível. Parece gosto de sopor mesmo. Isopor. Não, peraí, tenta mastigar. Eu quero ver esse aqui, Martim. Esse aqui que é da cor da pele. Esse aqui é cor de pele. Não, tem uma aqui que é muito difícil de mastigar. Tá? Ele é misturado, ele é doce com salgado. É. Olha aqui, esse aqui, você vai gostar. Esse é doce, ó. Dá esse aqui pro teu irmão. Esse, come esse. Não, come esse aqui, ele é muito duro. Ela tá cuspindo todos. Esse é doce, ó. Não, esse aqui. Esse é bonzinho. É, esse aqui é mais. Olha só, prova esse. Esse aqui é muito duro pra mastigar. Ah, tem outra ainda. Esse é muito duro pra mim. Nossa. Eu peguei um desse muito duro. Mas eu gostei. Ela gostou. O cor de pele é muito duro. Eu gostei. Pra mim tá aprovado esse biscoito. Esse aí é durinho. Galera, e o próximo que a gente vai experimentar também parece um biscoitinho. E é esse aqui, ó. Caramelo. Esse é o meu. Tem esse rapaz aqui no saquinho. O nome também não dá pra gente adivinhar.
Não, não vamos ler. Vamos fazer suspense. Suspense. Eu vi. O quê? O que ela viu? Eu vi o que tinha no ingrediente. O que que tem? Feijão! Feijão? Feijão! Que nojo! Vai, agora vai ter que abrir. Olha como é que é, galera. E vai, tem que formar de feijão mesmo. Vamos comer juntos, vai. Calma, calma, calma. Um, dois, três e... Pior que não é ruim. Nem tem gosto de feijão. Parece amendoim, não parece? Parece. Galera, e o próximo que a gente vai experimentar é esse aqui também, são os palitinhos, ó. Vem nessa caixinha vermelha. Mostra mais pertinho ali. Aí, ó. 2 anos depois. Pronto. Ai, toda rosinha. Linda. Calma aí, gente. Aqui, ó. 2 horas depois. 1, 2, 3. Olha, olha pra câmera. 1, 2, 3 e... Bom. Nossa, que delícia. Ele é doce. É porque ele tem calda de morango. No fim, é um gosto pro outro. Tem calda de morango, não dá pra parecer muito calda. Chega bem pertinho da câmera. Eu não tô vendo a cadeira. Aí. Gostei dele. Galera, e o próximo a gente vai comer, bem famosinho aqui no YouTube, muita gente mostra lá pertinho. Muita gente mostra comendo ele, que é os pandinhos. É o panda não, é o koala, né? Koala. Koalazinhos, ó. Dá um koalazinho pra cada um. Ai, gente, é muito fofinho. Deixa eu mostrar aqui. Bem, aí, olha que fofo. Olha. Vamos comer juntas? Um, dois. Pega o Dudel. 2, 3 e... Tem recheio de morango, né? Tem recheio de morango por dentro. Nossa, mais delícia. Muito bom. Galera, agora é esse daqui. Mostra lá, bem pertinho, o pessoal de casa vê. Aí. Olha. Morango. Olha que bonitinho. Vem tudo. Baladinho. Nossa, tava até babando agora. Vamos abrir. Ele é pequenininho, eu achava que ele era grande. Eu também pensei que fosse grande. Olha, vem, vem tipo uma casquinha, né? Mostra ali pertinho da câmera. Tem recheio por dentro. Olha, baixa dentro. Aí, ó. Recheizinho. Vai. 1, 2, 3 e... É bom. Nossa, mas delícia. Muito bom. O creme, ele se espalha e fica bom. Fica gostoso. Não, é muito bom. Eu gostei. Ele dá gosto à casquinha. Uhum. Galera, então, por último, pra encerrar, a gente comeu bastante, tá? Porque a gente já tá cheia, né, meninas? Eu fiquei cheia de tanto comer, vocês. Também. Então, ó, vamos experimentar esse suquinho aqui. É tipo um purêzinho de abacaxi. Isso aí. Tá bem geladinho, que a gente colocou na geladeira antes de começar a gravar. E vamos ver qual vai ser a reação das meninas. Vamos lá, vamos fazer um zerinho um pra ver quem prova primeiro. Quem sair, começa já a provar. Zerinho. Mostra ali na câmera. Zerinho. Ninguém. Zerinho. Eita! Vai, Ju. Não, eu ganhei, eu escolho. Não, hoje a tia falou. O primeiro que já sair já começa a provar. Sem mimimi, vai. Você não bebeu. Que tá achando? Tem pedacinho de abacaxi na minha boca. Tem? Então vai você então. É gostoso. Vou eu. Deixa. Gostou então? Deixa eu provar. Tamo. Vai. É azedinho. É azedinho? É azedinho. Vai. Pô, vai tomar tudo, tem leão ainda, hein? É abacaxi. Eu quero mais. Ai, minha tia! Olha, mas eu vou falar uma coisa. Vem muito pedaço de abacaxi aí. Vem? Vamos ver. Parece uma coisa gelatinosa. É mesmo, né? Mas gelatinazinha, pedaço de abacaxi. É normal esse pra mim, mas eu não compraria, não. Não. É porque é muito normal isso aí. Isso é gracinha. Brasil, é. É, tem no Brasil, aí não vale. É. Tem que ser coisa que não tem no Brasil. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Já deixa aquele like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações para não perder nada do nosso canal. Um beijo e até o próximo vídeo. Tutorial de make, que tá maravilhosa. É. Que só vocês sabem fazer. Não é mesmo? É. Beijo, galera! Tchau!
Tchau.